Olá, irmãos e irmãs, hoje é sexta-feira e como estamos nesse período da quaresma, um tempo bonito de recolhimento, de oração, de fazermos também boas obras, práticas de caridade, queremos nessa sexta-feira nos reunir para pedir a Deus o fortalecimento da nossa fé, para que nós possamos ser bons administradores naquilo que Deus nos pede e assim colaborar também para que o Reino de Deus sempre aconteça. Se você tiver a oportunidade também nesse dia, procure participar na sua comunidade fazendo a oração da Via Sacra. Na Via Sacra vemos aquilo que Deus fez por nós. É uma manifestação de amor. Assim também, carregando a nossa cruz, vamos seguir os passos de Jesus. Obrigado você que nos acompanha pela TV Evangelizar, esta obra de Deus. Ligue para nós, deixe o seu pedido de oração e também torne-se um associado fiel. Queremos rezar com você, por você, mas também queremos e precisamos da sua colaboração para que possamos continuar crescendo e chegar até tantas e tantas outras casas, tantas e tantas outras famílias. 041-3221-6060 para se tornar um associado fiel. Tecle 1. Para fazer o seu pedido de oração, tecle 2. Obrigado também a você que nos acompanha pelo Facebook, pelo YouTube e pelo WhatsApp. Pegue sua Bíblia, vamos juntos meditar a palavra desse dia. Hoje ela é retirada de Mateus, capítulo 21, versículo 33 ao 43 e do versículo 45 ao 46. O texto diz assim: naquele tempo, dirigindo-se Jesus aos chefes dos sacerdotes e aos anciãos do povo, disse-lhes: escutai esta parábola. Certo proprietário plantou uma vinha, pôs uma cerca em volta, fez nela um lagar para esmagar as uvas e construiu uma torre de guarda. Depois, arrendou-a a vinhateiros e viajou para o estrangeiro. Quando chegou o tempo da colheita, o proprietário mandou seus empregados aos vinhateiros para receber os seus frutos. Os vinhateiros, porém, agarraram os empregados, espancaram a um, mataram ao outro e ao terceiro apedrejaram. O proprietário mandou de novo outros empregados, em maior número do que os primeiros, mas eles os trataram da mesma forma. Finalmente, o proprietário enviou-lhes o seu filho, pensando: ao meu filho eles vão respeitar. Os vinhateiros, porém, ao verem o filho, disseram entre si: este é o herdeiro. Vinde, vamos matá-lo e tomar posse da sua herança. Então agarraram o filho, jogaram-no para fora da vinha e o mataram. Pois bem, quando o dono da vinha voltar, o que fará com esses vinhateiros? Os sumos sacerdotes e os anciãos do povo responderam: com certeza mandará matar de modo violento esses perversos que arrendará a vinha a outros vinhateiros que lhe entregarão os frutos no tempo certo. Então Jesus lhes disse: vós nunca lestes nas Escrituras: a pedra que os construtores rejeitaram tornou-se a pedra angular? Isso foi feito pelo Senhor e é maravilhoso a nossos olhos? Por isso eu vos digo: o Reino de Deus vos será tirado e será entregue a um povo que produzirá frutos. Os sumos sacerdotes e fariseus ouviram as parábolas de Jesus e compreenderam que estava falando deles. Procuraram prendê-lo, mas ficaram com muito medo das multidões, pois elas consideravam Jesus um profeta.
palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Vamos juntos meditar a palavra deste dia. Queridos irmãos e irmãs, olhamos para este texto e vemos que Jesus novamente dirige a palavra a um grupo específico. Mas esta palavra cabe no coração de cada um de nós. Nós somos administradores das coisas de Deus. Assim como a própria campanha da fraternidade nos convida a meditar nesse ano. O cuidado dos biomas, aquelas regiões características que fazem parte do nosso país. Dentro disso tudo, cuidar da nossa casa, cuidar da nossa cidade, cuidar de tudo aquilo que Deus nos deu. De nada adianta nos lamentar depois que nós perdemos. Como é bonito estar num ambiente organizado. Como é bonito ir visitar uma cidade onde vemos flores, onde vemos as casas bem pintadas, onde vemos esta harmonia das construções com a própria natureza. Somos nós que devemos cuidar. Somos nós que devemos tomar algumas iniciativas. Deus dá o cuidado a nós. Mas no tempo certo, Ele virá para ver se nós estamos cuidando bem ou não. Se estamos produzindo frutos ou não. Caso contrário, tudo aquilo que nós temos será tirado e dado para alguém que possa administrar com coerência, na verdade, na dedicação, pensando naquilo que pode fazer a mais. Muitas vezes nós queremos simplesmente tirar, ver o que nós podemos aproveitar disso tudo. E aí vamos destruindo, vamos matando, vamos deixando a nossa cidade numa realidade muito feia e depois vamos ter que prestar contas de tudo isso. O que nós estamos fazendo para deixar o nosso ambiente mais bonito? O que nós estamos fazendo para que nós possamos sermos bons trabalhadores na vinha do Senhor? Para que nós possamos produzir bons frutos, mas também contribuir com aquilo que cabe a nós. Deus faz a parte dele, nós precisamos fazer a nossa. Cabe a nós nos colocar a caminho e iniciar esta jornada para o encontro com Deus Pai. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Deus Todo-Poderoso, por intercessão de Nossa Mãe do Céu, a Virgem Maria, abençoe a cada um de vós, abençoe as vossas famílias, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fiquem todos com Deus. Até o próximo programa.